Eu estou no caminho da manifestação de uma nova vida. Eu estou pronto para viver uma vida fantástica. Eu sou merecedor de experimentar abundância, riqueza e prosperidade. Este será o ano que eu vou me tornar aquilo que eu realmente sou, um ser eterno, espiritual, habitando um corpo físico, vivendo as melhores experiências, abençoadas por Deus. Eu estou pronto para projetar a vida dos meus sonhos. Eu estou empolgado com o meu futuro. Eu estou ansioso para avançar com os meus objetivos. Agora é hora de agir. Agora é hora de abrir um novo caminho. Agora é a minha hora de prosperar. Este é o meu tempo de ser feliz como nunca antes. Eu tenho uma visão clara da minha vida e eu tenho ainda a determinação de fazer tudo isso se tornar realidade. Eu tenho a paixão e o entusiasmo para seguir com as minhas metas. Eu estou pronto para viver uma vida melhor. Eu estou empolgado com o meu potencial. Eu tenho expectativa positiva de que tudo de bom sempre chega para mim. Agora é a minha hora de brilhar. Agora é a minha hora de prosperar. Agora é a minha hora de ser feliz. Agora é a hora de manifestar felicidade, paz, saúde e riqueza. Esse é o meu tempo. Eu estou emocionado por estar vivo e poder decidir pelo melhor que a vida tem a oferecer. Eu estou determinado a seguir em frente. Eu estou pronto para tomar atitudes guiadas sempre por Deus que vão me levar ao sucesso. Eu tenho todas as habilidades necessárias para transformar a minha realidade. Eu tenho o talento, eu tenho a intuição, eu tenho o poder dentro de mim. Eu mereço, eu sou digno, eu sou a perfeita criação divina. Este é o meu momento de mudar e focar apenas naquilo que me faz realmente sentir bem. Eu estou pronto para projetar a vida de abundância que eu venho criando em minha mente. Eu estou pronto para tornar cada sonho em realidade. Eu estou empolgado com o meu futuro. Eu estou ansioso para avançar com os meus objetivos. Eu estou no caminho da manifestação de uma nova vida. Eu estou pronto para viver uma vida fantástica. Eu sou merecedor de experimentar abundância, riqueza e prosperidade. Agora é a hora de me tornar aquilo que eu realmente sou, um ser eterno, espiritual, habitando um corpo físico, vivendo as melhores experiências, abençoadas por Deus. Eu acredito, eu aceito, eu abençoo. Amém.
Eu sou um ser eterno habitando um corpo físico. Eu tenho o poder de criação. Meus pensamentos podem criar qualquer coisa. Meus sentimentos são minha bússola de manifestação. Minha vibração se conecta agora ao poder universal e traz de volta para mim uma vida cheia de alegria, bem-estar, felicidade e realizações. Eu sou uma pessoa feliz, abundante e próspera. Eu mereço manifestar os meus sonhos e eu sei que Deus escuta os meus pedidos agora e sempre. Os meus sonhos estão se tornando agora realidade. Eu sou uma pessoa próspera. Eu sou uma pessoa abundante. Eu sou um imã para a prosperidade. Eu emano alegria e bem-estar para este planeta. Eu recebo de volta mais dinheiro e riqueza. A prosperidade é meu direito de nascença. Abundância é meu direito de nascença. Ser uma pessoa próspera me permite abençoar este mundo. Abundância é quem eu sou. Eu sou filho do rei. Eu tenho uma mente rica e próspera. Eu sou grato pela riqueza que eu crio agora. Sucesso e dinheiro entram na minha vida facilmente e sem esforço. Eu recebo dinheiro inesperado de formas inesperadas. Eu estou em estado de permissão para receber riqueza. Eu aceito diferentes formas de enriquecer. Eu tenho uma mente abundante e feliz. A riqueza flui para mim sem esforço e divertidamente. Eu deixo a prosperidade invadir a minha casa. Eu sou uma pessoa de sucesso. Eu mereço receber tudo de bom em minha vida. Eu vejo oportunidades e eu as aceito conforme Deus me orienta. Eu sou forte e poderoso. Eu exalo sucesso e alegria. Eu mereço e sou digno de ter sucesso. Eu mereço sucesso.
Eu acredito em mim mesmo. O sucesso é meu estado natural. O sucesso me dá poder de seguir neste mundo. Eu trago valor e respeito às pessoas. Eu tenho o poder de criar o sucesso e a prosperidade que eu desejo. Eu sou grato pelos meus talentos e habilidades. Eu sou feliz e grato por tudo em minha vida. Eu tenho foco agora em enriquecer dia após dia. Eu mereço, eu sou digno, eu tenho tudo o que eu preciso. Eu confio no meu poder interior. Eu tenho segurança que só coisas boas estão chegando. Eu sou próspero e abundante porque Deus assim deseja. Eu mereço, eu abençoo e eu recebo as bênçãos de Deus em minha vida. Meu dia será maravilhoso porque eu deixo que Deus tome conta a partir de agora. Dinheiro divino chega para mim agora. Dinheiro abençoado chega para mim agora. Deus me abençoa com riqueza, dinheiro, prosperidade e abundância agora. Amém. Eu sou grato por onde eu estou agora. Eu sou grato por tudo o que experimentei na minha vida. Sou grato pelo incrível potencial que o futuro me reserva. Sou grato por este momento, aqui e agora. Sou grato pelas pessoas da minha vida. Sou grato por todos que me amam. Sou grato por todos que me desafiam. Sou grato pelas maravilhas da natureza. Sou grato pelas plantas e pelos animais. Sou grato pelo clima. Sou grato por todas as minhas habilidades e talentos. Sou grato por inúmeras oportunidades que a vida me oferece. Sou grato pela abundância que eu crio com os meus pensamentos. Sou grato pela prosperidade que eu atraio dia e noite. Sou grato pelas riquezas que fluem na minha vida. Sou grato pela presença de amor na minha vida. Sou grato pela gama completa de emoções que eu sinto. Sou grato pelas coisas que me animam.
Sou grato pelas coisas que me trazem alegria. Sou grato por este dia que me conecta ao meu potencial. Sou grato por outra oportunidade de viver a vida ao máximo. Sou grato por ser uma agradável presença neste planeta. Sou grato por tudo o que tenho. Eu sou abençoado. Eu sou grato pela minha vida. Eu sou grato pelo que tenho e pelo que ainda está por vir. Eu agradeço por toda a riqueza que está a caminho. Eu agradeço por toda a felicidade que está a caminho. Eu agradeço por todo o dinheiro que está a caminho. Eu agradeço por toda a saúde que está a caminho. Eu agradeço por toda a paz que está a caminho. Eu agradeço por toda a sorte que está a caminho. Eu agradeço por toda a abundância que está a caminho. Eu agradeço por toda a prosperidade que está a caminho. Eu agradeço por todas as bênçãos que estão a caminho. Eu sei que Deus me ama e quer o meu bem. Eu sei que eu mereço tudo isso. Eu sei que o comando para receber está dentro de mim. Eu sou grato, eu permito, eu aceito, eu abençoo. Eu vivo em um universo de abundância. Eu sou um imã para o sucesso e para a boa sorte. Eu sou grato e celebro a minha felicidade todos os dias. Eu mereço ter abundância e prosperidade. Eu sou um poderoso imã de dinheiro inesperado. Eu sou um ótimo administrador do meu dinheiro. A riqueza é uma mentalidade e a minha mentalidade é de abundância. Eu libero todo o meu medo do dinheiro e me abro às possibilidades da abundância. A lei da atração está sempre funcionando para mim e me tornando um poderoso imã de prosperidade. Eu sei que o que eu peço, não importa o que eu queira, não importa o quanto possa parecer impossível, se eu acreditar, eu sei que sempre será meu. Eu estou conscientemente feliz e positivo em relação ao dinheiro. Todos os dias e de todas as formas, meu dinheiro está crescendo nas mais variadas formas. Eu atraio dinheiro naturalmente para mim.
Eu sou um imã de dinheiro inesperado. Minha carteira está sempre cheia de dinheiro e eu uso este dinheiro de forma feliz e agradável. Meu subconsciente adora o dinheiro e o dinheiro flui facilmente para minha vida. Eu estou aberto e receptivo para novas fontes de renda. Eu recebo dinheiro de fontes inesperadas e abençoadas. O universo me fornece dinheiro constantemente e eu sempre tenho mais do que o suficiente para satisfazer todas as minhas necessidades. Eu abençoo o sucesso, o dinheiro e a prosperidade das outras pessoas. Eu libero agora toda a resistência ao dinheiro e eu permito que a prosperidade flua com facilidade e alegria para dentro de mim. Eu estou atraindo a energia do dinheiro a cada minuto da minha vida. Tudo é perfeito, completo e não há escassez em lugar algum. Tudo o que eu faço, eu sempre dou o meu melhor e atraio abundância de volta. Todas as minhas necessidades e desejos são atendidos antes mesmo de eu pedir. Quando eu gasto dinheiro, ele volta para mim de forma multiplicada. Eu e o dinheiro somos amigos e a nossa amizade dura para sempre. Eu estou aberto a receber uma avalanche de abundância financeira com facilidade para poder ajudar as outras pessoas. Eu faço escolhas inteligentes e benéficas para mim. Eu sei que há muito dinheiro de onde vem. Todos os dias, eu estou atraindo mais e mais dinheiro. Eu estou aumentando a minha consciência de abundância e isso reflete na minha renda. Todo o dinheiro que eu tenho me traz alegria. Eu posso viajar para onde eu quero. O dinheiro pode fazer coisas incríveis. Sempre há abundância de dinheiro disponível para mim. O dinheiro é uma parte integrante da minha vida e ele sempre está ligado a mim. Tudo o que eu toco se transforma em ouro. Eu mereço receber tudo de bom nesta vida. Eu tenho mais riquezas do que podia imaginar. O dinheiro cai sobre mim como uma avalanche interminável. Eu abençoo o sucesso, a riqueza e a prosperidade de todas as pessoas à minha volta. Há mais dinheiro sendo fabricado para mim exatamente agora.
Eu recebo ideias para manifestar mais dinheiro todos os dias. Eu sou o criador do meu sucesso. Eu estou atraindo dinheiro das mais variadas formas. Eu vivo em um universo abundante e eu sei que sempre o melhor está a caminho. Eu estou atraindo pessoas positivas e abundantes para minha realidade. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. Eu sou abundante em todas as áreas da minha vida. Todos os dias eu estou cercado pelo dinheiro. Eu estou confiante que mais dinheiro chega para mim exatamente agora. O dinheiro flui para mim como um rio. Eu sou um poderoso ímã de dinheiro, dinheiro abençoado, dinheiro inesperado. A partir de hoje, eu coloco a saúde do meu corpo como prioridade em minha vida. Eu escolho ter pensamentos saudáveis. Eu escolho ter hábitos saudáveis. Eu tenho inspiração divina para cuidar do meu corpo e da minha saúde. Eu decido exercitar o meu corpo a fim de torná-lo mais forte e resistente. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho a saúde perfeita. Eu sou forte, saudável por inteiro e feliz com a minha vida. Eu agradeço por minha saúde incrível. Eu amo e respeito meu corpo como um templo sagrado. Eu estou comprometido em viver uma vida longa e cheia de saúde. Eu faço escolhas alimentares inteligentes todos os dias. Eu amo frutas e vegetais. Eu amo alimentos naturais. Eu escolho consumir alimentos que vão me fornecer energia e disposição. Meu corpo adora atividades físicas. Meu corpo anseia por ser ativo. Eu me sinto tão bem em me mover e esticar o meu corpo. Eu tenho sempre disposição. Eu prospero quando estou no meu peso ideal. Eu me sinto tão bem em minhas roupas quando eu estou em forma e saudável. Eu fico tão bem nas fotos quando eu estou em forma e saudável. Eu estou no meu melhor estado criativo quando estou saudável. Por isso,
eu sempre opto pelo caminho da saúde. Eu durmo o suficiente todas as noites e me sinto revigorado quando acordo. Eu amo a minha vida e meus hábitos diários. Eu estou comprometido com a minha saúde e eu tenho muito com o que viver. As células do meu corpo estão alinhadas com a minha perfeição. Meu corpo está em equilíbrio. Meu corpo sabe o que é melhor e sempre está funcionando bem. A inteligência divina do universo está trabalhando dentro de mim. Meus pensamentos e emoções positivas estão transformando o meu corpo, minha mente e a minha alma exatamente agora. Eu sou digno de viver o melhor. Eu sou a perfeição. Eu escolho focar na vibração do poder. Eu escolho focar na vibração da abundância. Eu escolho focar na vibração da prosperidade. Eu escolho focar na vibração da saúde. Eu escolho focar na vibração do amor. Eu escolho permitir que a lei da atração me entregue tudo aquilo que eu mereço. Eu sou digno, eu sou suficiente, eu sou completo, eu sou perfeito. Tudo o que eu preciso para ter sucesso está dentro de mim. Tudo o que eu desejo está pronto e esperando para ser ativado. Eu permito que o melhor sempre venha. Eu tenho sabedoria e inspiração de Deus para seguir o melhor caminho. Eu sou capaz de manifestar qualquer desejo. Eu tenho o total domínio dos meus pensamentos. Eu uso os meus sentimentos como uma bússola para chegar ao sucesso. Eu tenho total consciência da minha vida. Eu decido vibrar na energia da bondade. Eu decido vibrar na energia da prosperidade. Eu decido vibrar na energia da abundância. Eu decido vibrar na energia da felicidade. Eu decido vibrar na energia do dinheiro. Eu decido vibrar na energia do amor. Eu decido vibrar na energia da saúde perfeita. Eu decido vibrar na energia da satisfação. Eu mereço receber o melhor sempre.
eu sou digno de experimentar uma vida feliz. Eu ouço a minha intuição e mudo a rota quando o dinheiro me orienta. Eu estou destinado ao sucesso. Eu aceito que a lei da atração traga para mim. Eu estou destinado ao dinheiro. Eu aceito que a lei da atração traga para mim. Eu estou destinado à riqueza. Eu aceito que a lei da atração traga para mim. Eu estou destinado à felicidade completa. Eu aceito que a lei da atração traga para mim. Eu sou digno de viver o melhor. Eu sou a perfeição. Eu escolho focar na vibração do poder. Eu escolho focar na vibração da abundância. Eu escolho focar na vibração da prosperidade. Eu escolho focar na vibração da saúde. Eu escolho focar na vibração do amor. Eu escolho permitir que a lei da atração me entregue tudo aquilo que eu mereço. Eu permito, eu aceito, eu abençoo. Eu sou um ser espiritual habitando um corpo físico. Eu nasci neste planeta para viver o melhor que a vida tem a me oferecer. Eu mereço ser feliz. Eu sou digno de ter uma vida abundante. Eu nasci para experimentar tudo de bom. Ser rico é o meu direito de nascença. Ter prosperidade é meu direito de nascença. Ter abundância é meu direito de nascença. Viver na alegria e no bem-estar é meu direito de nascença. Nada nem ninguém neste mundo podem retirar o meu direito de ser feliz, o meu direito de criar a minha própria realidade. Deus me criou livre. Ele me deu o livre-arbítrio para que eu possa criar qualquer coisa através dos meus pensamentos. Eu controlo a minha vida através dos meus pensamentos. Ninguém tem o poder de controlar a minha realidade. Eu decido o que eu quero, eu atraio o que eu quero, porque eu sou um ser espiritual habitando um corpo físico. Ao me fazer livre, Deus me fez também a sua imagem e semelhança, e eu tenho o poder dentro de mim para criar tudo aquilo que eu quero. Eu decido focar agora na alegria, no bem-estar, porque eu sei que quanto mais eu foco nisso, mais estas coisas estão chegando na minha realidade. Eu amo este momento. Eu amo agora. E eu estou presente e consciente neste momento que só eu posso mudar a minha vida. Que só eu posso transformar a minha realidade.
Obrigado, Deus. Obrigado, universo, por me deixar consciente deste meu poder. Eu estou seguindo agora para o fluxo da manifestação de coisas que realmente são boas e me fazem sentir bem. Eu tenho o poder. Eu tenho o controle. A minha vida é resultado das minhas manifestações que ocorrem primeiro em meu pensamento. Eu escolho agora focar apenas nas coisas que me fazem sentir bem. Eu escolho o bem-estar, eu escolho a vida perfeita. Tudo dito aqui já está a caminho. Eu acredito, eu aceito e eu abençoo. Eu sou o que eu sou. Mesmo que o meu eu atual não seja aquilo que eu realmente quero, eu amo saber que o controle de mudar está em minhas mãos. Eu sou capaz de me concentrar naquilo que eu desejo, mesmo que aquilo que eu desejo tenha uma enorme diferença da minha situação atual. Eu sei que eu posso atrair riqueza. Eu sei que eu posso atrair viagens incríveis. Eu sei que eu posso atrair pessoas inacreditáveis que vão me fazer sentir bem. Saber que a minha situação atual é bem diferente daquela que eu quero manifestar não me afeta negativamente, porque eu sou sábio o suficiente para não me concentrar naquilo que não me faz sentir bem. Eu escolho focar na felicidade. Eu compreendo, ao aplicar a lei da permissão, que eu não vim a este planeta para fazer com que todos sigam a minha verdade. Eu escolho ser feliz todos os dias. Eu escolho focar naquilo que me faz sentir bem. Eu escolho o melhor. Os meus pensamentos focam sempre em coisas positivas. Eu tenho o domínio de cada pensamento. Eu sei que quando algum pensamento negativo chegar à minha mente, o meu subconsciente vai sempre me dar um sinal para que eu mude de direção. Eu estou consciente dos meus pensamentos. Eu estou consciente de que eu sou o criador da minha realidade. Eu estou consciente de que a lei da atração funciona. E eu tenho certeza de que quando eu foco em alguma coisa, isso chega para a minha experiência, porque é assim que a lei funciona. Pensamentos semelhantes atraem pensamentos semelhantes. Vibrações semelhantes atraem vibrações semelhantes. Por isso que eu elevo agora a minha vibração para a conexão com o amor, com o dinheiro, com a saúde, com o bem-estar, porque são estas coisas que eu quero manifestar enquanto eu durmo. Eu mereço ser feliz. Eu desejo ser feliz.
eu direciono os meus pensamentos para a abundância e para a prosperidade. Quando eu direciono os meus pensamentos de forma intencional, eu estou usando a lei da criação intencional. Meus pensamentos se direcionam sempre para coisas boas que vão me trazer felicidade, alegria e bem-estar. Eu escolho tudo isso e eu acredito, pela lei da permissão, que tudo isso está a caminho. Não há nada que eu não possa ser, fazer ou ter. Tudo aquilo ao que eu foco chega para mim. E por isso eu decido focar na alegria, no bem-estar e na prosperidade. Eu mereço tudo isso. Eu nasci para viver tudo isso. Eu tenho o direito de vivenciar tudo isso. Eu sou o poder. Eu sou o que sou. Eu sou uma parte divina aqui na Terra. E eu tenho um poder interior capaz de criar qualquer coisa. O poder está em minhas mãos. Eu decido focar apenas em coisas positivas. Enquanto eu durmo, pensamentos positivos vão dominar a minha mente subconsciente. Eu sentirei alegria, eu sentirei amor, eu sentirei expectativa positiva. Pois eu sei que tudo sempre vem, tudo de bom está a caminho. Eu decido de forma intencional, focando os meus pensamentos, permitindo os meus pensamentos que eles atraiam aquilo que eu realmente desejo: felicidade, alegria e bem-estar. A minha vida é um reflexo dos meus pensamentos e eu decido agora focar em pensamentos que me fazem sentir bem. Eu acredito, eu aceito, eu mereço, eu abençoo. Amém. Eu sou um ser eterno habitando um corpo físico. Eu tenho o poder de criação. Meus pensamentos podem criar qualquer coisa. Meus sentimentos são minha bússola de manifestação. Minha vibração se conecta agora ao poder universal e traz de volta para mim uma vida cheia de alegria, bem-estar, felicidade e realizações. Eu sou uma pessoa feliz, abundante e próspera. Eu mereço manifestar os meus sonhos e eu sei que Deus escuta os meus pedidos agora e sempre. Os meus sonhos estão se tornando agora realidade. Eu sou um ser eterno habitando um corpo físico. Eu tenho o poder de criação. Meus pensamentos podem criar qualquer coisa. Meus sentimentos são minha bússola de manifestação. Minha vibração se conecta agora ao poder universal e traz de volta para mim uma vida cheia de alegria, bem-estar, felicidade
e realizações. Eu sou uma pessoa feliz, abundante e próspera. Eu mereço manifestar os meus sonhos e eu sei que Deus escuta os meus pedidos agora e sempre. Os meus sonhos estão se tornando agora realidade. Eu sou grato por onde eu estou agora. Eu sou grato por tudo o que experimentei na minha vida. Sou grato pelo incrível potencial que o futuro me reserva. Sou grato por este momento, aqui e agora. Sou grato pelas pessoas da minha vida. Sou grato por todos que me amam. Sou grato por todos que me desafiam. Sou grato pelas maravilhas da natureza. Sou grato pelas plantas e pelos animais. Sou grato pelo clima. Sou grato por todas as minhas habilidades e talentos. Sou grato por inúmeras oportunidades que a vida me oferece. Sou grato pela abundância que eu crio com os meus pensamentos. Sou grato pela prosperidade que eu atraio dia e noite. Sou grato pelas riquezas que fluem na minha vida. Sou grato pela presença de amor na minha vida. Sou grato pela gama completa de emoções que eu sinto. Sou grato pelas coisas que me animam. Sou grato pelas coisas que me trazem alegria. Sou grato por este dia que me conecta ao meu potencial. Sou grato por outra oportunidade de viver a vida ao máximo. Sou grato por ser uma agradável presença neste planeta. Sou grato por tudo o que tenho. Eu sou abençoado. Eu sou grato pela minha vida. Eu sou grato pelo que tenho e pelo que ainda está por vir. Eu agradeço por toda a riqueza que está a caminho. Eu agradeço por toda a felicidade que está a caminho. Eu agradeço por todo o dinheiro que está a caminho. Eu agradeço por toda a saúde que está a caminho. Eu agradeço por toda a paz que está a caminho. Eu agradeço por toda a sorte que está a caminho. Eu agradeço por toda a abundância que está a caminho. Eu agradeço por toda a prosperidade que está a caminho. Eu agradeço por todas as bênçãos que estão a caminho. Eu sei que Deus me ama
e quer o meu bem. Eu sei que eu mereço tudo isso. Eu sei que o comando para receber está dentro de mim. Eu sou grato, eu permito, eu aceito, eu abençoo. Eu estou no caminho da manifestação de uma nova vida. Eu estou pronto para viver uma vida fantástica. Eu sou merecedor de experimentar abundância, riqueza e prosperidade. Este será o ano que eu vou me tornar aquilo que eu realmente sou, um ser eterno, espiritual, habitando um corpo físico, vivendo as melhores experiências abençoadas por Deus. Eu estou pronto para projetar a vida dos meus sonhos. Eu estou empolgado com o meu futuro. Eu estou ansioso para avançar com os meus objetivos. Agora é hora de agir. Agora é hora de abrir um novo caminho. Agora é a minha hora de prosperar. Este é o meu tempo de ser feliz como nunca antes. Eu tenho uma visão clara da minha vida e eu tenho ainda a determinação de fazer tudo isso se tornar realidade. Eu tenho a paixão e o entusiasmo para seguir com as minhas metas. Eu estou pronto para viver uma vida melhor. Eu estou empolgado com o meu potencial. Eu tenho expectativa positiva de que tudo de bom sempre chega para mim. Agora é a minha hora de brilhar. Agora é a minha hora de prosperar. Agora é a minha hora de ser feliz. Agora é a hora de manifestar felicidade, paz, saúde e riqueza. Esse é o meu tempo. Eu estou emocionado por estar vivo e poder decidir pelo melhor que a vida tem a oferecer. Eu estou determinado a seguir em frente. Eu estou pronto para tomar atitudes guiadas sempre por Deus que vão me levar ao sucesso. Eu tenho todas as habilidades necessárias para transformar a minha realidade. Eu tenho o talento, eu tenho a intuição, eu tenho o poder dentro de mim. Eu mereço, eu sou digno, eu sou a perfeita criação divina. Este é o meu momento de mudar e focar apenas naquilo que me faz realmente sentir bem. Eu estou pronto para projetar a vida de abundância que eu venho criando em minha mente. Eu estou pronto para tornar cada sonho em realidade. Eu estou empolgado com o meu futuro. Eu estou ansioso para avançar com os meus objetivos. Eu estou no caminho da manifestação de uma nova vida. Eu estou pronto para viver uma vida fantástica. Eu sou merecedor de experimentar abundância, riqueza e prosperidade.
Agora é a hora de me tornar aquilo que eu realmente sou. Um ser eterno, espiritual, habitando um corpo físico, vivendo as melhores experiências abençoadas por Deus. Eu acredito, eu aceito, eu abençoo. Amém.